Atenção, muita atenção, meus amigos. Veja que chance você tem de conseguir aí seu ótimo da Rottweiler de ótima qualidade aí no curral do nosso amigo Lady Gelson. Lady Gelson está com 22 garrote macho aí, de 1.600 a 2.100. São os bichos de ótima qualidade aí que você pode já antecipar suas campas e escolher o seu através do número aí do Lady Gelson, é o 9909-9145. Lady Gelson, que mora na Ibiapina, já está disponível aí para a venda aí, 22 da Rottweiler de ótima qualidade, onde você já pode estar em contato com ele e antecipar suas compras, escolher aí os seus, né? Que aí são 22, dá para você escolher aí à vontade. Comprar aí 5, 10 ou mesmo os 20, ou os 22 logo de uma chinelada, que aí tá demais. Os bezerros do homem tá de ótima qualidade. Olha a qualidade desse bezerro. Cada um melhor do que o outro, pessoal. Vem estar em contato com o Lady Gelson, é o 9909-9145, na área 88.